Vale, tá tudo bala da câmera na hora. Olá para todos, boa tarde. Hoje vamos deixar o cachorro descansar um pouquinho para ele secar bem, tá? Como a gente trabalhou ontem, vamos deixar ele secar para ele não quando eu passar o milho não tá ainda pegando, tá? Hoje eu vou trabalhar aqui uma paisagem com vocês, beleza? Vamos trabalhar aí hoje uma paisagenzinha. Vamos tentar em 2 horas, uma hora e meia, fazer uma paisagem. Eu estou pintando aqui uma série de paisagens, ó. Eu já pintei essa daqui. Eu também já pintei essa daqui. E agora eu terminei essa agora há pouco. E agora eu vou fazer mais uma aqui. Aqui embaixo estava aquele casal em preto e branco que eu tinha feito. E eu tive que entregar. E já tirei, tá? E aqui dá pra gente pintar aqui tranquilamente. Beleza? E eu quero aproveitar para convidar vocês a participarem dessa live. Curtirem, comentarem, compartilharem, convidar aí os amigos para também fazer parte. Eu quero agradecer a todos, né, que compartilharam aí a nosso canal. Eu estava querendo chegar a 5 mil seguidores e passamos, já estamos com quase 5.030, quase 5.030. Então, eu queria 5, já passou aí mais umas quase 30 pessoas. Beleza? Graças a vocês. Eu vou pedir para vocês compartilharem e hoje a gente vai pintar uma linda paisagem. Uma belíssima paisagem. E eu vou trabalhar bem passo a passo com vocês. Vou pegar do começo da tela em branco até o final. Agora, quem tiver interesse em aprender a trabalhar paisagem, né? Essa daqui eu pintei ontem, ó, num dia só eu pintei isso aqui. Essa de baixo também eu pintei num dia. E essa próxima também eu quero pintar em um único dia, que é hoje, que é agora na live, tá? Eu não vou poder perder muito tempo. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é uma queima, beleza? Eu vou usar aqui uma mistura de amarelo com branco. O amarelo que eu vou usar é o amarelo indiano com branco, o quê? Com diluente com amarelo. Ó, vou trabalhar uma camadazinha aí amarelinha, bem fininha. Não vou colocar muita tinta, vou fazer ela fina. E o pincel que eu estou usando é o da Castello, é o C541, tá? E agora a gente vai pintar mais uma paisagem. Vamos fechar aí a terceira paisagem. Deixa eu começar a dar boa noite aí ao pessoal. Deixa eu também colocar aqui um pouquinho de música. É porque o notebook tá ruim, mas vamos ter música. Então, galera, eu coloquei aqui, ó, diluente com amarelo indiano. Essa é a primeira coisa que você vai fazer quando você for pintar uma paisagem, se for uma paisagem quente, tá? Então o primeiro passo é usar uma queima,
Beleza? Vou tentar ser bem didático. Hoje só não vai aprender a pintar paisagem quem não quer. Mas eu vou ensinar como talvez você nunca tenha aprendido na vida, nem curso, nem lugar nenhum, tá? Eu vou ser o mais didático possível. Por isso que eu acho que vale muito a pena você aí se organizar para não ir embora nessa aula. Você gosta de pintar paisagem, mas acha difícil, né? Pois eu vou mostrar a vocês agora que não é difícil. Não sei se vai atrapalhar, né, com esse espaço vazio aqui embaixo. Então, a primeira coisa que eu estou fazendo aqui é uma imprimatura, é diluente com um pouquinho de amarelo indiano. Então, anota aí, primeiro passo: imprimatura. Anotou? Anotou imprimatura, passo 1. Isso é para aprender a pintar paisagem, beleza? Para você dizer que não sabe pintar, eu vou te dar essa força. Vamos tentar pintar uma paisagem bem bonita aí, tá? Deixa eu ver quem foi que falou comigo. Eu não estava vendo aqui na live quem foi que falou comigo, agora eu vou ver. Deixa eu só ver se eu consigo colocar a música aqui, viu, meu amigo Mauro? Mauro César, boa noite. Américo, boa noite. Ana Cristina Pontes, boa noite. Luciana Rosa, boa noite. Laura Ivânia, boa noite. Vamos lá, vamos compartilhar, galera, para dar uma subida hoje. Meu amigo Alexandre Lima, boa noite. Laura Ivana disse que ama paisagens. Vamos lá, vou mostrar para vocês hoje os segredos de como pintar uma linda paisagem. A gente vai fazer uma releitura de um grande artista de paisagem, que é o artista Alexandre Haider, que para mim é uma referência, mas a gente vai modificar, tá? Essa daqui eu peguei a partir de uma fotografia, não foi de uma pintura. E aí eu coloquei as minhas cores, né? Eu coloquei as minhas cores. Mas essa daí eu peguei a partir de uma foto. Já essa agora não vai ser a partir de uma foto. Essa agora vai ser a partir de uma pintura. Vamos fazer uma releitura. Beleza? Vamos fazer aí uma releitura. Beleza, meu amigo Alexandre Lima? Dá uma compartilhada aí para mim, meu amigo Alexandre Saraiva. Eu vou terminar aqui minha imprimatura. Ficou um pouco mais forte agora. Mas eu não vou colocar mais diluente, porque já está na fase final. E eu vou colocar mais, vai estragar. Porque aí também evapora, né? Tirar essa sujeirinha aqui. Então, passo 1, anota aí, diluente com o, pode ser com amarelo indiano, pode ser com amarelo ocre. Como eu quero uma paisagem um pouquinho mais quente, eu vou trabalhar com amarelo ocre. Bom, depois de fazer a parte da queima, você vai fazer a parte do desenho. E aí não precisa. Beleza, meu amigo Alexandre. Compartilha geral aí, Alexandre. Colocar a musiquinha aqui, porque com a musiquinha eu sinto que eu tô com. Eu não me sinto só. E eu tô sozinho aqui. Deixa eu tirar essa música tem água. Aí o pessoal diz que. As músicas são só assim, tá? Instrumental, porque se for diferente disso, o YouTube ele bloqueia. E eu não quero ser bloqueado. Por isso que eu não coloco música. Beleza? Deixa eu colocar outra música aqui. Pronto, vamos ouvir passarinho cantando, é melhor.
Pronto, agora você vai trabalhar a parte de planos. Lembrando que hoje é uma paisagem, tá? Vamos compartilhar aí, galera. Meu amigo Newton, seja bem-vindo. Edilza, seja bem-vinda. Já chegamos a 13. Agora eu vou mostrar para vocês como vamos fazer aí essa paisagem, tá? Bom, então eu vou criar uma paisagem aí a partir da releitura. Mas antes de qualquer coisa, eu vou usar o mesmo amarelo indiano que eu usei para queima. E agora aqui, composição, eu vou separar minha tela na regra dos terços. Primeira coisa que eu vou trabalhar é a lei dos terços. Então eu vou dividir minha tela em 9 partezinhas aí, tá? Bom, então eu vou fazer aqui, ó, nessa primeira parte aqui embaixo. Eu tenho aqui os pontos de referência. Esses pontos são os pontos de interesse do quadro, tá? Então, você não vai colocar nenhum elemento aqui no meio. Você vai sempre tentar colocar os elementos nesse ponto aí. Então, agora eu vou trabalhar um caminho. Ó, o caminho ele vai sair daqui, ó, do ponto de interesse. Ele vai fazer uma curva aqui, ó. Vou fazer ele subindo um pouquinho. Ele vai fazer essa curva aqui, ó. Presta atenção. Ele vai fazer uma linha sinuosa. Essa sinuosa, ela vai vir para cá, para a lateral do quadro, ó. Tá vendo aqui? Ela não vai vir para baixo, ela vai vir para a lateral. Entenderam aí? Vamos fazer ela com a curva para cá. E essa outra aqui vai vir para cá. Então eu vou ter um caminho que vai fazer esse percurso aqui, ó. Estão vendo aí? Deixa eu apagar a parte que não me interessa, que é essa parte aqui que ficou errada. Eu estou apagando usando o diluente. Olha aí, ó. Um caminho veio para aqui para lateral e o outro passou para cá, ó. Beleza aí? Essa é a parte do caminho, tá? Isso aí é o caminho. Lembre-se que no caminho uma linha vem para aqui, ó, para o canto e outra vem dentro. Uma vem de lado, olha, de lado, e a outra vem para baixo. Ok? E linha sinuosa, ó, sinuosa, tá vendo aí? Ok. Deixa eu ver quem mais falou comigo. É, Maria Joana, boa noite. Beleza, meu amigo Alexandre Saraiva. É, aqui quem quiser aprender, aprende, porque eu começo sempre da estaca zero, né? João Carlos, seja bem-vindo. Olha aí, 14 pessoas, a aula hoje vai ser um aulaço. Vale a pena estar presente, passo a passo. Comecei usando só amarelo indiano. Agora eu vou pegar aqui, ó, vou fazer uma barreirinha aqui. Daqui a pouco eu vou colocar um pouco mais de cor, tá? Aqui eu vou fazer como se fosse uma campina. Nesse final de campina aqui, ó, até essa linha do horizonte, eu vou colocar umas árvores aqui nesse canto. Lá no finalzinho, eu vou colocar umas montanhas. E aqui eu vou colocar uns arbustos. Beleza aí? Pronto, tá resolvido aí a minha situação. Eu não sei o que é que vocês estão achando aí dessa referência. Se tá bonita, se não tá, se tá boa. Boa noite, meu amigo José Newton. Cadê o nosso amigo? Esqueci o nome dele agora. Cadê ele? Tá por aí? Ó, então eu vou ter aqui umas árvores aqui. Eu vou ter uma campina aqui. Eu vou ter um caminho aqui. Eu vou ter uma montanha, outra montanha. E aí, beleza. Já resolvi o problema. Paisagem já na mão. Agora eu vou ensinar vocês a pintarem, tá?
Maria Lúcia, boa noite, Maria. Seja bem-vinda. Bom, galera, agora vamos para as cores, que é uma das coisas principais aí que vocês precisam prestar muita atenção. Senão vocês não conseguem fazer. A cor, ela é muito importante, tá? Então vamos lá. Vou dizer aqui cor por cor, beleza? Então eu tenho aqui, ó, dois azuis. Eu tenho azul cobalto, mas eu não vou usar ultramar, eu vou usar só o cobalto. Então eu tenho aqui azul cobalto, anota aí azul cobalto. Orlando. Beleza, meu amigo Newton. Vamos pintar a paisagem hoje, tá? Então anota aí, ó, azul cobalto, amarelo indiano, verde esmeralda, magenta, vermelho francês e amarelo transparente e branco de titânio. Com essas cores aí, vou repetir, tá? Pode botar aí os dois azuis se quiser. Azul tramar e azul cobalto, branco de titânio, amarelo indiano, amarelo transparente, verde esmeralda, vermelho francês e o alizarim, carmim, magenta, tudo faz. Aqui é o magenta, mas podia ser o carmim, podia ser o alizarim, faz muita diferença não, tá? Beleza aí, meus amigos, posso passar para outro passo? Bom, segundo passo agora é vocês viram que eu já apliquei aqui a primatura, né? Só que a tela aqui já secou, ó. Ela já não tá mais melando, ela já secou. Professor, como é que ela já secou tão rápido? Ela secou rápido porque eu apliquei ela muito diluída. Então o que é que acontece? Ela já não mela mais, ela secou. Agora eu vou trabalhar as partes dos planos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco planos, ó. Plano um, plano dois, plano três, plano quatro. Tenho quatro planos. Então tem o céu, montanha, montanha, campina e o caminho. Então eu tenho quatro planos aí e eu vou trabalhar plano por plano, ok? Eu vou criar aqui junto com vocês uma paletinha de cores só para vocês aí se ligar na minha paleta. Então a primeira paleta que eu vou criar é azul com branco. Tá ela aqui, ó. Azul com branco e um pouquinho de verde. Anota aí. Azul com branco, pouquinho de verde, pouquinho de vermelho. Eu vou fazendo, depois a gente explica, tá? Vamos lá, não vou trabalhar desse jeito não, que desse jeito demora muito e fica muito burocrático e é melhor aprender na prática, eu acho. Teoria demais e dói da cabeça do artista. Então, galera, eu vou começar com a primeira cor. A primeira cor eu vou trabalhar, ó, muito branco. Lembrando que eu vou tentar pintar para terminar hoje, tá? Ó, muito branco, muito, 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 azul cobalto, verde esmeralda e um toquezinho de nada no vermelho. Pronto. Aí já deu. Beleza? Pessoal, continue compartilhando, a gente tá subindo, já vamos para 20 pessoas. Eu vou pegar aqui, ó, mais branco e vou pegar um pouquinho mais de magenta. Aqui o mais de magenta. Muito branco, muito, muito. Agora eu vou diluir com milho não, desculpa, com diluente puro, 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 sem acrescentar nada. Aí eu vou começar a trabalhar essa parte aqui do céu. O céu vai colar um no outro aqui. Trabalha a parte do céu com a tinta bem diluída, tá? Vou pegar um pincelzinho maior, porque com esse aqui eu vou demorar um bocadinho, né? Esse está muito pequeno para um espaço tão grande. Peguei aqui o número 14 para poder andar mais. Vou repetir o processo
Para vocês se ligarem aí, ó. Preste atenção. Muito branco, azul, verde esmeralda e um toquezinho do magenta carminho ou alizarinho. Aqui é o magenta, tá? E coloquei aqui um pouquinho de magenta. Branco, azul, verde, esmeralda e magenta. Vou pegar lá no diluente, ó, coloquei diluente aqui puro e vou trabalhar essa parte aqui do fundo. Peguei o pincel 14 agora. Pincel 14 e a tinta tá bem diluída. Eu tô aplicando a tinta em cima do amarelo da Imprimatura, ok? Boa noite. Hoje eu deixei o cachorro descansar um pouquinho para ele secar melhor. É amanhã. Amanhã eu trabalho ele, tá? Hoje não. Hoje não dá porque ele ainda deve estar um pouquinho molhado. E aí eu vou deixar ele para outra aula. Enquanto isso eu vou terminar aqui meu mosaico das paisagens. Eu já fiz duas paisagens aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, já tem essa que eu ainda estou pensando em colocar uma árvore ou não. E tem essa daqui. Que eu também estou pensando em colocar uma pessoazinha, um cavalo, alguma coisa ali ou não, uma vaquinha. Essa ainda estou pensando, tá? Essa aqui talvez ainda eu mexa um pouco nela. Talvez eu mexa um pouco nas duas. Essa eu pintei aqui com o José Newton. Ele viu eu pintando, eu pintei ao vivo explicando a ele. Essa daqui eu terminei agora há pouco. E agora a gente vai para essa de cá, tá? E eu vou explicar passo a passo aí para vocês. E só não vai aprender quem não quer, né? Quem quer aprende. E nesse céu aqui eu estou colocando verde, azul e vermelho. Vou esfregar bem aqui na parte da linha. Bom, vou pegar aqui, ó, mais branco. Eu vou repetir o processo. Azul, verde esmeralda, substituindo amarelo e um pouquinho de alizarim. Vamos continuar aí compartilhando para ver se dá uma subida. Chegamos a 20, mas demos uma caídazinha. Eu acho que essa live de hoje merecia mais, viu? Vamos botar mais branco ainda. E vou continuar molhando aqui no diluente. Olha aí. Como eu estou aplicando ela bem diluída, até chegar na parte de baixo ela já vai estar seca, tá? Aí eu posso voltar para esse céu. Ó, dei uma pingada aqui, não tem problema não, pode deixar aí, não vai atrapalhar em nada. É porque como eu estou colocando muito diluente, não se preocupe em depois esperar secar, porque quando a gente chegar lá no final, aqui embaixo, essa parte de cima já vai estar seca. Por causa da quantidade de diluente que a gente está usando. Aí a gente já volta nela, já fazendo nuvem, já terminando. Beleza? Fátima, boa noite. E o Destro, boa noite. Beleza, meu amigo Destro. Galera, vocês têm ajudado bastante aí no compartilhamento. Eu estava aí com o objetivo dessa semana chegar aos 5 mil inscritos. E aí eu pedi ajuda a algumas pessoas. E foi rápido, viu? A gente já vai agora com mais de 5.020, 5.020 e pouco já vamos a inscritos. E é o meu objetivo para 2023, mas eu consigo, né? É bater 10 mil. Não sei se eu consigo, não. Não sei se vocês acham que vale a pena esse canal chegar a 10 mil. Mas o objetivo esse ano é dobrar. Todo ano eu vou tentar dobrar. Vou dobrar esse ano para 5, outro dobro mais 10, né? Beatriz, boa noite, Beatriz, seja bem-vinda. Compartilhei em 12 grupos de arte, acho que agora a gente voa, né? Bom, galera, aqui no final você vai tirar o verde, vai substituir o verde pelo amarelo. Então veja que eu coloquei verde com azul e vermelho aqui, verde com azul e vermelho aqui, mas só que aqui eu já acrescentei mais branco. Aqui eu vou acrescentar mais branco ainda, só que eu não vou colocar mais verde. Eu vou colocar um pouquinho de amarelo na mistura. Tá? Para vocês entendendo, porque o processo aqui ele não está ligado à sorte, tá? Então pintar a paisagem não tem nada a ver com sorte ou intuição. Você pode
adquirir um conhecimento, pelo menos para você ter uma noção do que está fazendo, né? Márcia Helena, boa noite, meus amigos, e uma satisfação de assistir você. Obrigado, Márcia. Beatriz, ó, coloquei mais branco aqui que acabou, e eu vou voltar aqui para colocar mais branco na minha mistura. Tá aqui, ó, branco. E aí eu vou pegar o mesmo azul, eu vou pegar agora o mesmo vermelho, só que no lugar do verde agora eu vou tocar no amarelo indiano. Eu substituí agora o verde pelo amarelo. Vou diluir, vou aplicar lá no diluente e vou para essa última parte aqui, ó, que é a última camada do céu. É a última parte do céu, tá? Zezé Borges, boa noite. E Laurivânia, boa noite. Laurivânia disse que tá de olho, tá anotando tudo aí, Laurivânia. Anote, vai anotar quando você voltar a pintar. Então, galera, eu estou usando o pincel 14. Pincel 14. Pode pintar para qualquer direção, tá? Bom, agora vamos para a cor da primeira montanha. A primeira montanha tem que ser, ó, dentro do lugar que você fez o céu. Vou repetir aqui a cor do céu. Ó, azul com branco. Muito branco, né? Vou repetir a cor do céu, tá? Com vermelho. Oi! Diz ela que eu tô numa live, não posso atender agora não. Ó, azul, vermelho e um pouquinho de verde. Foi assim que a gente fez? Essa foi a cor do céu, não é isso? Agora você vai pegar a mesma cor do céu, a mesma. Não é outra. Não pode ser outra, tá? Tem que ser a mesma. Aí você não vai acrescentar branco. Você vai fazer assim, ó. Vai pegar um pouquinho mais de azul. Vai pegar um pouquinho mais do magenta. E vai pegar um pouquinho mais do verde. Ou do amarelo, tanto faz, tá? Pode ser do verde ou do amarelo. Aí você vem aqui e vai pintar com essa cor, essa primeira montanha que tá aí. Azul, vermelho, pode ser o amarelo ou pode ser o verde. Tanto faz, tá? Eu vou botar logo um pouquinho dos dois. Então, um pouquinho do verde e um pouquinho do amarelo. E aí eu vou pintar essa primeira montanha aqui, ó. Essa primeira. Essa é a cor da primeira, só que aqui embaixo eu vou fazer um pouquinho mais escuro. Ela tem uma tonalidade mais clara aqui na parte de cima. Na mesma montanha eu vou acrescentar um pouquinho mais do mesmo azul. Eu vou acrescentar um pouquinho mais do mesmo vermelho. E vou acrescentar um pouquinho mais do mesmo verde. E vou dar um toquezinho também aqui no amarelo. Tá aqui vermelho, azul e verde. Pronto. E agora eu venho para aqui para baixo, ó, um pouco mais para baixo. Aqui já entrou uma cor um pouco mais escura, tá? Aqui na base da montanha, uma corzinha um pouquinho mais escura. Da mesma montanha, tá? Não é de outra não, é da mesma. Lembrando que as cores que eu usei na montanha foi as mesmas que eu usei no céu. Agora eu vou limpar o pincel no pano. E sem com ele o mínimo de tinta possível, eu vou quebrar esse encontro aqui, ó, entre o céu e a montanha. Eu vou quebrar, esse aqui chama-se perspectiva linear, ou seja, eu vou quebrar a linha para dar sentido de distância, tá? Eu vou quebrar essa linha aqui, ó, para dar um sentido de distância. Essa quebrada de linha, ela tem o um nome, chama-se perspectiva linear. E essa utilização do céu, da cor do céu na montanha, ela chama de perspectiva tonal, tá? Perspectiva tonal. É, quem sabe, né? Vamos lá, vamos ver se o YouTube também ajuda. É porque a gente depende muito do YouTube. A verdade é essa. Aí vocês têm que compartilhar, porque o YouTube, ele vai muito pelos comentários, pelas curtidas. Quando ele vê alguém sendo muito curtido e muito comentado, aí ele ajuda, né?
Fátima, professor, e o cachorrinho? Que cachorrinho? Tô lembrado de cachorrinho, não. Ah, o cachorro vai ficar para amanhã. Eu vou esperar ele secar, tá? Eu peguei nele, ele tá um pouquinho úmido ainda. Pô, os pincéis não chegaram ainda, viu, Nilton? Tem um bocado de gente aí esperando o pincel, mas até agora. Até agora não. Manuel, Neuza. Tem umas cinco pessoas aí esperando. Mas vai chegar. Agora em janeiro, se Deus quiser, a gente começa a distribuir os pincéis, tá? Na verdade, a loja ela vai ter tudo, mas ela tá crescendo aos poucos, né? O cachorro tá um pouquinho molhado, por isso que eu mudei para paisagem. Aí amanhã a gente trabalha o cachorro, tá? Vamos deixar o cachorro para amanhã. Amanhã eu vou fazer live de novo. Eu só não vou fazer no sábado, nem no domingo, mas na segunda-feira eu volto. Ó, trabalha aí. Essa cor aqui foi a cor do céu, com um pouco mais de vermelho, azul e verde e um pouquinho de amarelo, tá? Então essa cor é a mesma daqui. Eu vou até repetir para vocês fazer, ó. O branco, o azul cobalto, o magenta alizarim ou carmim, pode ser qualquer uma, e um pouco do verde, e dá um toquezinho de nada aqui no amarelo. Aí você vem aqui, ó. Só que aqui embaixo eu usei menos branco. E aí eu fiz essa parte aí embaixo, tá? Amanhã a gente trabalha o cachorro. Então vai ter live amanhã de novo. Teve live segunda, terça e quarta. Amanhã é quinta, também vai ter. Ou amanhã é sexta, né? Segunda, terça, quarta, eu acho que já é o quarto dia de live. Hoje é quarta, né? Hoje é quinta. Quinta-feira. E amanhã também vai ter, tá? Vamos lá. Vamos fazer live aí quase todo dia agora. Bom, então fez aí essa parte. Agora eu vou descer para essa outra embaixo. Essa de baixo é a mesma cor, só que com menos branco ainda. Eu vou repetir o processo agora com mais azul. Eu vou repetir o processo agora com mais vermelho. E vou repetir o processo agora com mais verde. Verde, vermelho e azul de novo. Vou dar um toquezinho também aqui no amarelo. E vou acrescentar um pouquinho mais no vermelho. Pronto, a mesma cor, só que agora com menos branco. Então é um degradê que ele vem clareando de lá para cá. Agora eu vou escurecer um pouquinho mais essa daqui da frente. Percebam que lá no céu eu usei o amarelo indiano, tá? E eu também usei um pouquinho dele aqui, ó. E usei um pouquinho dele também aqui, ó, para poder dar harmonia, tá? Então usei um pouquinho de amarelo indiano em todas as partes. Usei um pouquinho de magenta em todas as partes. Usei também o alizarim, o azul cobalto em todas as partes. Isso aí é que vai dar a atmosfera do quadro, tá? É isso que vai dar harmonia. Ou seja, a mesma cor vai estar presente em todo lugar. O azul cobalto está no céu, está na montanha, vai estar em todo canto o azul cobalto. Por isso que vai dar essa harmonia aí. E a gente já está trabalhando a parte de perspectiva. Agora aqui embaixo eu vou pegar um pouquinho mais de vermelho. E nem vou pegar azul, porque o azul já está aqui. Agora eu vou pegar um pouquinho de vermelho e de verde só. E já vou trabalhar uma parte mais escura aqui, ó. O azul já está aqui na mistura porque ele já estava. Agora eu vou trabalhar um pouco mais de vermelho e verde nessa parte aqui onde vai ter umas árvores. Vai ter umas arvorezinhas por aqui, ó. Tudo em sequência. Não sei se vocês estão percebendo, mas nessa sequência o branco está ficando para trás e o vermelho e o verde está aumentando e o azul está diminuindo. Estão percebendo isso, sim ou não? Vou explicar. Aqui entrou muito branco com azul, verde e vermelho. Aqui entrou azul, branco, verde e vermelho, mas a quantidade de branco aqui já diminuiu. Aqui a quantidade de azul diminuiu, entrou um pouquinho mais de verde e vermelho. E aqui menos azul ainda, menos branco ainda e mais vermelho e verde. E aí a gente termina essa primeira parte aqui da perspectiva da montanha junto com o céu. E agora a gente vai trabalhar essa de cá. Essa de cá é que não vai ter azul mesmo. Ela vai ter o azul, vai. Mas você praticamente vai botar só vermelho e verde. Menos ainda, menos do que antes. Por quê? Porque ela está mais perto.
Quanto mais perto, menos branco e menos azul. Então, o que é que eu faço aqui, ó? Dentro do mesmo espaço, que é um degradê, eu boto aqui, ó, mais vermelho e mais verde. E quase não tem mais azul nenhum. O azul é o que já está embaixo. E agora eu venho para essa parte aqui, que é ainda mais escura. Eu desejo que vocês estejam entendendo aí o processo do degradê da perspectiva da paisagem, tá? Eu estou tentando explicar em sequência para vocês entenderem essa parte de perspectiva. Eu agora não estou mais acrescentando azul. Azul já estava aqui dentro, ó. Eu fiz no mesmo lugar. Deixa eu ver quem foi que falou comigo. Entrou mais pessoas aí. Agora estamos com 25, né? Ainda bem, está crescendo. É Alexandre, o que monetiza muito são vídeos tutoriais de 12 a 16 minutos. É, meu amigo, o Destro, né? Eu entendo essa questão de tutorial, eu sei que dá dinheiro e tal. Mas é porque assim, minhas lives infelizmente são aulas, né? São aulas. Aí termina que a gente chega a uma hora. Eu vou tentar fazer vídeos pequenos, mas fica difícil porque o conteúdo fica meio faltando informações. Aí eu não consigo trabalhar desse jeito, não. Eu vou continuar do jeito que eu tô mesmo. Se não der dinheiro, não tem problema, né? Pelo menos eu tô ajudando. Meu amigo Manuel, Inês, mas eu vou tentar, viu? Obrigado aí pela dica. É, Dorival, boa noite. Inês, chegando em casa agora. Norma, boa noite. Sandro Lira. Olha que legal, Dorival tá seguindo meus conselhos aí, né? Bom, galera, agora eu venho para essa parte aqui tentando deixá-la mais um pouco escura. Então eu não usei azul, não usei branco, deixei a mistura no mesmo lugar, ó, na mesma rodinha onde eu fiz o céu. Eu fiz a primeira montanha, fiz a segunda montanha, agora eu tô fazendo a terceira. Tudo no mesmo lugar, usando o mesmo verde, usando o mesmo azul. Beleza? Nenhuma cor entrou pura, todas as cores entraram misturadas. Agora eu vou para essa parte aqui, ó. Eu não usei o amarelo indiano aí, né? É bom que eu use. Eu vou ver se eu acho aqui um pouquinho de amarelo indiano. Se eu não me engano, meus amarelos indianos aqui todos acabaram. Aí deixa eu ver se eu acho aqui. Dá um minuto aí, tá? Sai ninguém por causa disso, né? Pronto, achei aqui o amarelo indiano. Foi rápido. Não passou nem um minuto. Cleusa, obrigado, Cleusa. Essas telas pequenas aqui são todas 150. Olha como eu estou fazendo barato. Dá uma olhada. Olha a beleza dessas paisagens pintadas com essas mesmas cores, tá? Estou fazendo por esse preço para que vocês tenham uma tela minha. Então vai ser a média de preço 200, 150 nessas telas pequenas. O cachorro eu não terminei porque o cachorro eu estou esperando secar. Beleza? Então assim, são telas para vocês realmente ter uma tela minha em casa. Vai ficar no canal, tudo vai ficar no canal. Vamos tentar começar e terminar hoje, tá? Se não der para terminar hoje, a gente termina amanhã. Então eu coloquei aqui o amarelo indiano. Vamos prestar atenção. Essa telinha, ela mede 30 por 40. 30 por 40, 30 por 40, 30 por 40. E essa aqui foi a do casal, 30 por 40. R$150, muito barato, né? Para adquirir é só pegar aí meu WhatsApp, falar comigo. Pode adquirir as três de uma vez, se quiser. Eu vou colocar o número do meu WhatsApp aí, é só falar comigo. O número do meu WhatsApp vai ficar lá em cima. Olha lá para cima que vocês vão ver lá anotado.
Se vocês quiserem com a moldura, a gente já envia com a moldura, tá? Não é o catex colado. Lembrando que elas vão cortadas, tá? Porque aí a madeira tá pegando as quatro de uma vez, né? Bom, vou dar continuidade aqui. Vou repetir o processo. Azul cobalto, que foi o azul do céu. O magenta poderia ser o alizarim carmim também. E o verde esmeralda. Não vou usar muito azul agora. Vou aumentar a quantidade de vermelho e de verde para poder escurecer. E vou trabalhar aqui nesse fundo. Ainda vou dar um toquezinho aqui no diluente. Ailton, boa noite. José Nilton, tá molhando no diluente, tô sim. Essas telas medem 30 por 40. Essa paisagem vai ficar no canal? Vai sim. Terminou o cachorro? Não terminei. Espero ele secar para terminar ele amanhã. Cleusa, vai ficar linda. São Paulo, por quanto você vende? Essas telinhas, pessoal, é inacreditável, né? Mas elas eu vou oferecer ela para vocês por R$ 150. Muito barato mesmo. Só que vocês também tem que pagar o frete, né? Se vocês quiserem, envio até já com moldura, tá? Para quem mora nas capitais, nas cidades, o frete é muito barato. Chega a ser R$ 20, R$ 15. Frete é muito barato para quem mora no caso na capital e um pouquinho caro para quem mora no interior. Para quem mora no interior, o frete é um pouquinho caro. Gosto muito de suas pinturas, principalmente paisagens florais. Obrigado, Alvina. Vamos lá, porque a intenção aqui também é ensinar, tá? Não é só fazer um quadro bonito, mas é que vocês também, a partir dessa aula, vocês também consigam pintar paisagens tão bonitas quanto essas que eu estou pintando. Eu coloquei aí o número errado, né? Deixa eu apagar aí. Eu acho que entrou uma coisa aí que não é um número. Deixa eu excluir e vou mandar de novo. Vou colocar aí, ó, 81995590453. Vou colocar esse aí, eu coloquei alguma coisa errada aí. Eu não sei se vocês estão entendendo o processo, mas eu estou tentando explicar para vocês o processo da pintura da paisagem, tá? Vou correr aqui um pouquinho. Lembre-se que eu usei branco lá no céu, tá? Eu sempre aconselho não use branco na primeira camada. Mas por que eu estou usando aqui? Porque eu estou querendo terminar logo. Beleza? Então, se você não tiver muita pressa, deixa o branco para depois. Mas se você tiver com pressa, que nem eu estou aqui, então você vai ter que usar logo o branco. Ok? Pronto, agora eu vou para essa parte mais aqui na frente. E nessa parte da frente eu vou fazer uma mistura com um pouquinho mais de amarelo. Vamos jogar logo uma corzinha aqui também. Nessa corzinha aqui dentro, ó, eu vou pegar, ó, o mesmo vermelho, o mesmo azul cobalto, tá aqui, ó, o mesmo vermelho, o mesmo verde, só que agora eu vou colocar um pouquinho de amarelo indiano. Olha, o amarelo indiano agora entrou. Lembre-se que ele estava aqui, aqui, aqui. Eu também coloquei um pouquinho dele aí. Ele entrou aqui agora. Amarelo indiano com a magenta. Pode ser magenta, pode ser carmim ou pode ser o alizarim, tá? Não precisa ser a magenta. Eu estou usando para poder gastar. A minha já está acabando. E aí eu posso substituir sem nenhum medo de dar errado. Lembre-se que eu também estou mostrando aqui as cores para vocês, ó, amarelo indiano, magenta e azul ultramar, ou verde esmeralda e o azul cobalto. Tem nada de azul ultramar aqui não. Vou dar um toquezinho lá no diluente e vou para essa montanhazinha aqui, ó.
Bom, não estou gostando muito, eu estou achando que ela está muito longe ainda para estar com esse verde. Então vou botar um pouco mais de azul na mistura. O azul que é o azul cobalto, tá? Não é o azul tramar, é o azul cobalto. Tá ele aqui, ó. Vou acrescentar um pouco mais dele aqui, porque eu acho que essa montanha ela tá ainda um pouco distante para estar tão verde assim. Ela tem que estar um pouquinho azulada. Senão ela perde a perspectiva, tá? Pronto, agora ela começou a ficar azulada como eu quero. Queria ela mais azulada mesmo. Por causa da distância, ela não tá tão perto. Ela tá um pouco mais perto do que essa, mas não tá tão perto não. Aqui embaixo eu vou botar um pouquinho mais escuro. Pessoal, se for surgindo dúvidas aí, vocês podem ir perguntando, tá? Quem quiser adquirir, fala comigo aí por esse WhatsApp para eu poder te passar. Você pode pagar no cartão, pode pagar no Pix, no débito, no crédito, em várias modalidades aí, tá? Bom, vamos lá, vou correr aqui que eu quero dar uma adiantada legal nessa paisagem. Então, trabalhei essa parte aqui embaixo. Na parte de cima, eu vou usar um pouquinho mais claro. Eu vou aproveitar essa cor mais clara aqui, ó. Vou botar um pouco do amarelo indiano. E vou trabalhar aqui essa parte mais clara aqui em cima. Em cima e nas bordas. Eu estava afundada em dívidas, um ano desempregada e passando muita dificuldade. Pensei em desistir várias vezes. Não vou me preocupar muito em esfumaçar aqui os redores, porque eu ainda vou voltar para trabalhar esse céu. Deixa eu melhorar aqui a câmera. Estão pedindo aí para centralizar melhor. E aí, melhorou? Pronto. Eu vou pegar aqui um pincelzinho, esse aqui, ó, pequeno, e vou aproveitar para dar uma quebradazinha aqui, ó. Desejo que minha mão não esteja na frente. Quebradazinha de leve. Pronto! Agora vamos trabalhar com mais amarelo do que todas as outras cores. Beleza? Pode ser um amarelo de cádmio. Eu vou correr pro de cádmio agora. Ou pode ser com o indiano. O meu amarelo de cádmio aqui já está nos últimos suspiros. Mas deixa eu apertar aqui. Eu acho que ainda sai alguma coisa aqui. Amarelo de cádmio pode ser também o amarelo indiano. Só não aconselho. O processo é o perspectiva tonal, não é isso mesmo? Tanto tonal quanto o linear. Tá? Mantemos os tons mais, tomamos mais evidentes, não é isso mesmo? Tanto o tom como o linear, tá? Você vai se ligar tanto nas linhas, como você vai se ligar também nas cores, ok? Cores e linhas, você vai se preocupar com cores e com linhas. Bom, aqui eu coloquei um pouco do amarelo indiano, tá ele aí. Beleza? O cachorro tá um pouquinho molhado, eu vou deixar ele para amanhã, tá? Por causa disso, só por isso. Eu vou esperar ele secar. Então, galera, não pode ser o amarelo puro. Você vai pegar o amarelo, vamos jogar ele aqui, ó, o amarelo. E aí você pode pegar o azul e o vermelho, tá? Ó, vermelho, azul e amarelo, tá? Aí você molha. Não esqueça do azul, porque o azul é quem vai dar a perspectiva.
Não esqueça do vermelho, porque ele que vai dar harmonia no verde. E agora eu venho trabalhando essa parte aqui. Conforme eu vou descendo, eu vou clareando, tá? E eu vou jogar um pouco dessa cor aqui no fundo. E vou jogar um pouco dela também aqui do lado de cá. Vindo para cá, eu vou aumentar a quantidade de amarelo e vou até acrescentar um pouquinho de branco e vermelho. O azul já está aqui dentro, tá? Você pode também tocar um pouquinho no verde. Vou acrescentando mais amarelo. Lá naquela parte ali, eu vou colocar ele com um pouquinho de azul e um pouquinho de vermelho. Amarelo, azul e vermelho. O vermelho que eu estou usando é o magenta. Todo mundo aí conhece a magenta. Ele é um vermelho meio rosado. Mas ele não tem branco não, tá? Ele é rosado, mas não leva branco. Aqui eu vou acrescentando, ó, mais amarelo, vermelho. Pode tocar aqui com um pouquinho de azul ou de verde. E eu vou acrescentar um pouquinho de branco. E vou trabalhar essa parte aqui da frente. Vindo para cá, eu vou aumentando a quantidade, eu vou diminuindo a quantidade de azul e vou aumentando a quantidade de amarelo e de vermelho e de branco. Vindo para cá, ó. Aqui eu coloquei com um pouquinho mais de azul. Aqui eu vou acrescentar, ó, mais amarelo, mais branco e mais vermelho. Vou molhar um pouquinho lá no diluente. E já vou trabalhar mais aqui na frente. Coloquei agora um pouquinho de verde com amarelo e branco e um pouco de vermelho para dar um tom de um verde também, não ficar só esse tom amarelado. Agora eu vou usar aqui também um pouquinho mais do vermelho. Só que eu vou substituir agora o vermelho, o magenta, pelo vermelho francês. O amarelo eu posso continuar e o branco. Substituir o vermelho pelo vermelho francês, tá? Aqui na frente. Para já ficar um tom mais alaranjado.
Perceba que eu estou deixando o caminho. Eu vou pegar aqui um pouco mais do vermelho francês, ó, fazer uns alaranjados aqui e vou dar uns toques aqui. E vou também usar um pouco desse vermelho, dessa cor aqui mais alaranjada, aqui no, na parte da frente, ó. Que aqui já é um pouquinho da barreira, tá? Tem um pouquinho de barreira aqui, ó. E aí eu já usei um pouco do francês aqui na borda do caminho, para já dar um sentido de barro, tá? Aqui, ó. Agora eu vou acrescentar um pouquinho de verde e o vermelho francês, para já dar um tom mais escuro, ó. Para fazer aqui já um barro um pouco mais vermelho francês com um pouquinho de verde esmeralda. Você já vai fazer aqui um barro mais amarronzado, tá? Não vai fazer um barro tão claro, já vai fazer um barro um pouco mais escuro. Se botar mais verde e vermelho, fica mais escuro ainda, ó. Se pegar aqui um pouco mais de verde e um pouco mais de vermelho, você faz quase um marrom escuro aqui, ó. Já fica, ó, já fica um tom mais escuro, só que fica um escuro meio avermelhado, que é exatamente o que a gente quer. A gente não quer um marrom meio sépia, a gente quer um marrom pouco parecido com terra de siena queimada. Mas como terra de siena queimada é muito fácil de fazer, né? É só vermelho com verde. Então a gente não compra porque é muito fácil, né? Eu, por exemplo, não compro porque o verde, o terracina queimada é verde com vermelho. E aí eu não vejo a necessidade de pagar, né? Comprar mais uma cor. Eu acho muito fácil fazer, então por isso eu não compro. Tem gente que compra porque acha bonito, mas pô, é tão fácil fazer, né? E aí você só fica meio que para gastar dinheiro mesmo. Aqui eu vou fazer uma touceira de árvore. E aí eu vou pegar aqui um pouco do azul ultramar. Ó. Vou pegar ultramar com magenta e um pouquinho de verde para fazer essa parte aqui. Ó. Vou fazer uma. Como se fosse uma toceirazinha aí. Na verdade, nem precisava usar o azul ultramar. Pode continuar com azul cobalto mesmo. Pode ser azul cobalto para você não mudar de azul, ó. Vermelho e verde, tá? Não precisa ser o. Não precisa ser o azul ultramar, tá? O cobalto dá o mesmo resultado. A mesma coisa também eu vou usar um pouco aqui. Bom, e aí você começa já a ver a sua paisagem começar a aparecer usando pouquíssimas cores, né? Eu não sei porque as pessoas compram tanta tinta. Sinceramente, eu não sei dizer, né, porque tanto marrom, tanto verde. Vocês veem aqui com verde só, a gente faz a festa, né? Com verde só dá para fazer mais de 80 tons de verde diferente. Tem gente que diz assim: ah, professor, eu gosto do Vessier. Pessoal, pega o verde esmeralda, bota um pouquinho de amarelo nele, um pouquinho de vermelho, já virou o Vessier. Pô, o Vessier é tão fácil de fazer, para que comprar o Vessier, né? Eu só compro esmeralda porque não dá para fazer, mas se desse, eu não iria comprar. Agora eu vou colocar um pouco mais de brilho aqui na frente. E agora eu vou usar um pouco do amarelo transparente. Não sei quantos de vocês já ouviram falar nesse amarelo, mas ele é um amarelo que dá um brilho mais aceso. E eu vou usar ele agora. Então eu vou pegar aqui, ó, ele tá aqui. Eu vou usar ele aqui, ó, amarelo transparente com branco, pouquinho de verde, pouquinho de vermelho, vermelho francês, tá? E o amarelo é o transparente. E aí eu já vou jogar um brilho aqui mais iluminado.
Lembre-se que agora eu usei o amarelo transparente na mistura, o 110. Deixa eu ver o que é que o pessoal está falando, já faz um tempo que eu não entro. O cachorro ficou para amanhã, tá? Vanilde Leite, boa noite. Vanilde Leite. Pois é, mas visualiza depois, né? Não tem problema não. Aqui eu já usei um pouco do amarelo 110. Se liga nele, ele vai dar um brilho bem legal na tua paisagem. Se liga no 110. Professor, não tenho 110 aqui na minha cidade, não vende. Eu vendo. É só falar comigo. A gente bota na transportadora e leva para ir para tua casa, tá? Agora vamos trabalhar o caminho. Se liga aí na cor do caminho. Pessoal que tinha dificuldade de fazer o caminho, não tenha mais. Aprenda a pintar o caminho. Eu limpei bem o pincel, ó. Pincel limpo, totalmente limpo para poder fazer o caminho. Preste atenção. Você vai pegar aqui, ó, o branco. Olha só. Branco, vou botar aqui nessa partezinha limpa, ó. Branco. Se ligou aí no branco? Vou ensinar, viu? Ninguém ensina, mas eu ensino aqui, ó. Branco, amarelo, transparente, só com o biquinho do pincel aqui, ó, ó. Dá uma acendida massa aqui no branco. Vermelho francês, amarelo e muito branco. Olha, muito branco. Beleza? Francês, transparente e branco, pincel limpo. Quer um mais rosado? Usa... Esses aqui é 150. Barato, né? Eu tô fazendo para vender mesmo, tá? Eu tô fazendo para não ficar nenhum. Agora assim, ó, quanto mais em cima mais branco, quanto mais embaixo mais amarelo e vermelho. Lá no fundo do caminho eu vou usar mais branco ainda, ó. Mais branco ainda, tá? Lá no fundo mais branco. Conforme eu for descendo, eu vou aumentando a quantidade de vermelho e vou aumentando a quantidade de amarelo. Então lá no fundo, mais branco. Depois eu vou ensinar vocês a trabalhar a sombra, viu? Eu vou trabalhar com os pincéis da Tigre, que é da Castelo, que são esses aqui, ó. Pelo de Marta e Orelha de Boi. É esse aqui, ó, que são mais baratos, tá? Depois eu vou comprar Condor, Tigre, esses tradicionais. Beleza? Não pode usar o cádmio? Pode, pode ser o amarelo limão também. É porque eu gosto muito do brilho que o amarelo transparente dá. Mas se você tem o limão, se você tem o cádmio claro, quem não tem cão, né? Tem gente que diz assim, quem não tem cão caça com gato, mas... Ah, o ditado é que quem não tem cão caça como gato, porque o gato ele caça só, né? Então quer dizer, quem não tem cão vai caçar sozinho. Então é assim, quem não tem o amarelo transparente, usa o limão, usa o cádmio claro, usa o que tem, né? Sem pintar é que não pode ficar, né? A gente faz o que pode, né? Que não pode, não pode, vai fazer o quê? Agora, se puder, né? É outra história. Aqui você vai trabalhar a perspectiva linear. Ó. Quebra aqui os encontros para dar a sensação de perspectiva. Essa é a perspectiva linear. Descendo, eu vou aumentando a quantidade de amarelo e de vermelho. Agora, bem pouquinho. Eu botei demais. Não tem nada, não. Eu botei muito, mas não tem nada não. É que eu já venho mais pra cá, ó. Ficou muito vermelho, realmente. Vou botar aqui, ó. Mais branco e um pouquinho mais de amarelo. Vou botar mais branco. Aí eu coloquei vermelho demais. Tem que ser um degradê bem suave, né? Beleza, meu amigo José Newton. José Newton tava aqui comigo essa semana. Veio lá de Alagoas. Passar uns dias aqui com o pessoal de Recife.
E ele ficou um tempo na casa de Alexandre, um tempo na casa de Carlos, um tempo na minha casa. Fomos ao Museu de Brennand, fomos à praia. Ele foi a Olinda, eu não fui, mas ele foi. E foi passear, conhecer o Recife, né? Ó, conforme for descendo, você vai aumentando a quantidade de amarelo e de vermelho, tá? Pode pintar nesse sentido aqui, ó, sentido da rua. Beleza? Pode pintar como se tivesse, ó, descendo, tá? Quebra um pouquinho as linhas de contorno. Quebra bem lá no final, que é para dar a sensação de final de caminho. Agora eu vou acrescentar aqui um pouquinho mais de amarelo, porque o caminho está descendo, né? E um pouquinho mais de francês. Cuidado com o francês. Vai devagar, para não avermelhar muito rápido. E aqui, ó, já vem com outra cor, agora um pouquinho mais avermelhado. Vai encostando aqui, ó, vai esfumaçando. Beleza? Sentido do caminho, ó, vai pincelando descendo, tá? Agora eu tô descendo um pouquinho mais. Eu vou pegar aqui, ó, mais amarelo e um pouquinho mais de vermelho. E aí o caminho já vai mudando de cor. Vai ficando um caminho mais alaranjado. Esse caminho que eu estou fazendo, ele é um caminho mais alaranjado, tá? Claro que depois você pode dar uma claridadezinha mais nele. Vou dar um brilho. E o pincel pode ir descendo assim, ó, no sentido do caminho, como se o pincel tivesse descendo o caminho. Pinta na horizontal, não. Pinta como se estivesse deslizando. Obrigado, meu amigo Emerson. Eu uso também aqui, viu, Emerson? Eu vou usar aquela técnica aqui, ó, na sombra. Dá para usar em tudo aquela técnica lá da sombra e luz. Aquilo eu aprendi com um professor chamado Santana. Um dos maiores artistas que eu já conheci na vida. Infelizmente ele já morreu. Ele fumava muito. Provavelmente ele deve ter perdido aí uns 20 anos de vida por causa do cigarro. Então, um conselho aí aos fumantes: parem de fumar, galera. Fumar é gostoso, é prazeroso, mas tira aí um bom tempinho de vida de vocês, né? Então ele morreu aí com 60. Ele poderia ter pintado mais uns 10 anos, 15 anos. E fumava muito, né? Bebia também. Então, para quem bebe, para quem fuma, repensem, né? A gente às vezes só valoriza a vida quando ela tá por um fio, mas às vezes já é tarde demais. Nem sempre a vida dá uma segunda chance, né? Obrigado, meu amigo Emerson. Bom, vou descer aqui, ó, vou trazendo o caminho. Professor, esse caminho está meio escuro. Não tem problema não, porque depois você pode voltar e trabalhá-lo, tá? Branco, amarelo transparente e vermelho francês. Professor, não tem esse amarelo transparente, tem o de cádmio. Beleza, usa o que tem, né? Usa o que tem. Vai fazer o quê? Vai ficar sem pintar porque não tem? Não pode, vai pintar. A pintar todo jeito, né? Se só tem o amarelo indiano, usa indiano. Se só tem o amarelo cádmio, usa o cádmio. Se só tem o limão, usa o limão. Usa o que tem. Você vai fazer o quê? Vai deixar de pintar porque não tem? Não vai. Então te vira aí, né? Vou dizer que nem meu amigo dizia: dá o teu jeito. Se vira com o que tem. Perceba que ele fica mais claro lá no final. Isso também é convidativo para a pessoa entrar na tela, tá? O olhar começa a puxar lá para dentro. Ok?
poucas cores. Vou usar um pouco desse rosado aqui também nessa ponta, subindo aqui para dentro do mato. Esse alaranjadozinho, vermelho com amarelo. Ó, sobe ele aqui para dentro do mato. Vai aparecer um pouco da terra aqui dentro do mato. Eu não sou especialista em paisagem, mas eu estudei paisagem por 2 anos. É pouco, viu? É pouco. Mas eu tenho curso de paisagem com um grande professor. E aí eu aprendi essas técnicas e quero ensinar para vocês. Eu tenho um curso de paisagem que está na promoção. É, o curso tem 108 aulas. Ele custava R$ 1.080. Olha quanto ele custava. Ele custava R$ 920. Eu baixei ele para R$ 900. Só que agora eu estou com uma promoção imperdível no curso de paisagem. Ele está por R$ 500 e ainda já vai com as tintas. Essas tintas que a gente usou aqui, você vai ganhar 5 delas, tá? Você vai ganhar o amarelo indiano. Você vai ganhar o azul cobalto, o verde esmeralda, o alizarim e o branco de titânio. Você vai ganhar sem pagar nada, você vai pagar só o preço normal do curso. O curso custava 900, caiu para 500 e você ainda vai receber as tintas. 0800, sem frete, sem nada, tudo frete por conta aí do professor, tá? Já tem gente aí que vai receber também os lápis, né, de desenho. Beleza, galera. Então aí já tem uma base legal para você terminar o quadro. Ó, o quadro já está todo pintadinho. Agora falta só a parte do acabamento, que é a parte das folhagens. Eu vou dar uma melhorada aqui e eu vou dar uma escurecida aqui na frente. Curso de paisagem. No curso de paisagem eu trabalho 4 tipos de paisagem. Não sei se vocês conhecem. Paisagem natural, que é aquela paisagem que não houve muita alteração humana, né? Que são coisas naturais. A gente também trabalha paisagem rural, onde tem vaquinha, casinha, pontes, essa coisa mais natural. A gente trabalha também casario, né? Aquela parte de perspectiva, ponto de fuga. Beleza? Essa parte de casario a gente também trabalha. E marinha. Marinha de dia, marinha de noite. A gente trabalha céu. Trabalha céu. Céu à tarde, céu à noite. Céu pela manhã, céu de meio-dia. Como fazer toda a parte de céu. Então, esse curso de 1.080, ele agora está por R$ 500. Você pode dividir até em 10 vezes, sem juros, e ainda receber as suas tintas. Tá? E ainda receber suas tintas. Olha só. Vale a pena ou não vale? Diz aí. Bom, galera, o ideal aqui seria você agora dar uma bela paradinha, esperar secar. Mas vamos ver o estado do céu. Eu acho que já dá para terminar o céu. Só que eu vou começar agora de baixo para cima, tá? Eu vou deixar já o céuzinho pronto. A gente tem aí 1h14 de live. E a partir daí já dá para terminar o quadro, tá? Já dá para terminar. Já está todo prontinho para ser terminado. E o público tá bom, viu? A gente hoje tá com 34 pessoas e eu já vou querer terminar esse céu aí. Eu vou colocar as tintas para terminar o céu. Vocês vão esperar, que eu sei, porque a gente vai terminar o céu. Eu vou ensinar para vocês como pintar um céu muito bonito. Quando eu tava aprendendo a pintar, eu apanhava muito de céu. Dizia, meu Deus, eu nunca vou aprender a pintar céu, será? Hoje eu sei pintar.
de uma forma que independe da cor do céu, você consegue fazer o céu que você quiser. Deixa eu só achar aqui onde foi que eu coloquei o filme PVC. Já achei. Agora deixa eu achar a paleta. Já vou deixar o céu pronto. Professor, dá para terminar essa paisagem hoje? Dá, mas dá para terminar outro dia também, esperando ela secar melhor, né? Porque ela pega mais pouco. Eu vou precisar agora de outra paleta. Então ela está lá do outro lado. Deixa eu ver aqui. Bom, eu faço assim, ó. Preste atenção, eu tenho aqui a paleta e tenho aqui o plástico filme, ó. Eu cubro a paleta com plástico filme. É, além do preço do curso tá muito bom, porque são 108 aulas, tá? São 108 aulas, você ainda vai receber as tintas de graça. As tintas vão custar aí, são cinco cores, vai custar mais de R$ 50. Então, resumindo, o curso vai sair por 450 e você ainda vai poder dividir no cartão em 10 vezes. Em 10. Então você pode pagar R$ 50 por mês. Se você quiser dividir em 10, né? Você pode dividir em 5, sem juros, tá? Se você quiser comprar o resto do material, né? Diluente, óleo de linhaça, essa parte também você vai precisar. Então aqui eu estou revestindo, ó, para poder terminar a parte do céu. Pronto. Ó, revesti. Agora eu vou fazer o céu. Vou botar aqui branco. Vamos jogar aí o branco. Branco de titânio, anota aí. Branco de titânio. Azul cobalto. Anotou? Para pintar o céu, tá? Para você nunca mais apanhar em céu. Nunca mais. Coloca aí carmim ou magenta ou alizarim, qualquer cor dessa que você quiser. E tem um detalhe que só o meu curso tem. Não sei se outro tem. Eu acho que não tem não, viu? O meu curso, ele é vitalício e também ele tem o curso é vitalício e também assessoria vitalícia. Tem algum assim? Eu não conheço. Se tiver, acho que vocês aí fazem curso. Vocês devem saber, eu nem sei. Curso com assessoria vitalícia. Ou seja, se você quiser pintar daqui a 20 anos, se eu tiver vivo e você tiver vivo, você ainda pode falar comigo para lhe dar orientações, tá? Não tem nada a ver com o tempo. Não importa quanto tempo você tem o seu curso, você não perde a sua assessoria. Tem outro assim que tem assessoria vitalícia? Eu não conheço. Tem ou não? Não sei. Vocês é que sabem aí. Como eu não faço nenhum curso online, eu não sei. Se liga agora nas cores para pintar o céu. Vou agora ensinar vocês a pintar céu, tá? Qualquer hora do dia, tá? Qualquer hora. Bom, aqui tá as cores, presta atenção aí, ó. Branco, azul, vermelho, amarelo e verde. Primária, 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 secundária. E o branco. Então, vou começar de baixo para cima. Ok? Vamos lá. Então, vou pegar aqui o branco. Presta atenção. Muito branco. Vamos começar de cima para baixo, é melhor. Ó, azul com branco. Aí, o branco, vou botar aqui o azul. Tá vendo aí? Azul com branco. O pincel está soltando amarelo. Não pode soltar tinta, senão vai interferir na cor. Vou mudar aqui de pincel. Ele está soltando a cor do caminho. Porque aí no caso eu teria que parar, lavar ou então trocar de pincel. Troquei de pincel, vou pegar aqui, ó. Branco. Vamos lá, presta atenção para aprender a pintar céu, tá? Branco com azul.
verde esmeralda e um pouquinho de alizarim. Viram aí? Pouquinho de alizarim, tá? Agora você vai pegar aqui em cima, ó, e vai pintar. Não precisa colocar mais nenhum produto, porque como a tela tá um pouquinho molhada, a tinta corre, tá? E agora eu vou para a parte de cima. Lembre-se que tem um pouquinho de verde, um pouquinho de vermelho, azul e branco. A pincelada pode ser aleatória, não tem sentido horizontal, vertical, tá? Não se ligue no sentido, vai pintando de forma aleatória. A tinta já puxou, então você já pode. Agora o céu começa a ganhar forma, tá? Nada de branco com azul, pelo amor de Deus. Você pintava céu só branco com azul, era? Quem é que pintava céu aí só branco com azul? Se dedure aí, por favor, se entregue. Nunca mais faça isso de novo, tá? Coloquei branco com azul aí na parte de cima. Não acredito. Céu não é azul só com branco, tem que ter amarelo e tem que ter vermelho, tá? Por favor, parem de pintar céu, porque senão o céu fica muito artificial, né? Agora preste atenção que eu vou descer mais uma pincelada, ó. Eu aqui vou descer, lembra que eu coloquei aqui, eu vou repetir a cor, ó, branco com azul, né? Se liga aí, ó, branco com azul. Aí eu peguei aqui, ó, verde, preste atenção. Peguei verde e peguei um pouquinho de vermelho, foi isso? Aí eu vim aqui, ó, pintei essa parte de cima, tá? Aí eu vou descer um pouquinho, o que é que eu faço? Aumento a quantidade de branco, não mexo no azul. Vou pegar aqui um pouquinho mais de verde e um pouquinho de vermelho. Azul já está aqui dentro. Aí eu venho para cá, ó, uma camadazinha a mais, tá? Eu vou descer. Vou descer, ó. Branco. Tem azul? Tem. Mas agora entrou um pouquinho mais de verde e um pouquinho de vermelho. E eu já vou descer uma camadazinha a mais. Coloquei um pouquinho de magenta com branco e verde, ó. E já dei um passo a mais aqui para baixo. Mistura aqui uma cor na outra. Agora eu vou substituir o verde pelo amarelo. Eu vou acrescentar aqui o branco. Só que no lugar do verde vai entrar agora o amarelo. Presta atenção. Aumentei o branco. Aumentei o magenta. E agora no lugar do verde eu vou dar um toquezinho aqui no amarelo. Tá? Entrou o amarelo no lugar do verde. Já não entra mais verde, entra amarelo. E aí eu já venho mais para cá, ó, mais embaixo. Entrou o amarelo, tá? Presta atenção. Não desço até embaixo. Eu aumentei um pouquinho a quantidade de magenta e já entrou aí um pouquinho do amarelo. Perceba que eu não coloquei nuvem ainda. Vou, ó, andar um pouco mais aqui para baixo.
Agora eu vou andar mais para baixo ainda. Eu vou acrescentar mais branco ainda, mais magenta ainda e mais amarelo ainda. Perceba que eu não peguei mais azul na mistura. Já deixei o azul aqui dentro. Ele não sai mais daí. E agora eu vou dar uma camadazinha aqui embaixo a mais. Eu tô pegando meio aqui no meio porque eu tô sem posição por causa da câmera que tá muito perto. Eu deixei a câmera bem perto para vocês visualizarem. Eu tô sem posição para pegar no pincel. Agora lá no final, você vai acrescentar ainda mais branco e agora mais amarelo. Já deixa o vermelho para lá. Já pega o branco com o amarelo aqui no final. Aqui no final, na última linha, você já deixa o vermelho para lá. E já vai com branco e amarelo. Pronto, se você quiser trabalhar nuvens, o ideal seria você esperar secar. Por quê? Porque o céu está muito molhado, ele não vai querer pegar nada aí. Então o ideal aí é você esperar um pouco, tá? Eu aconselho agora você a esperar um pouco, beleza? Tá caindo um dilúvio. É, aqui tá de boa, a internet tá bom, tá tudo bem aqui. Aqui não tá chovendo, mas eu vou me preparar para chuva. Eu vou ajeitar aqui o telhado do ateliê que tá infiltrando. Amanhã vou dar uma ajeitada bem legal aqui. Bom, esse céu ele é bem parecido com o céu da referência, tá? Aqui lá no final mesmo, você pode botar ainda mais branco com amarelo aqui, ó. Já na encosta da montanha aqui, ó. Você pode ainda usar um brilho aqui, ó. Já encostando aqui na montanha. Quebra a linha para dar perspectiva linear. Pronto, e aí a parte do céu, tá? Vamos agora trabalhar a parte da montanha. Vamos já começar a trabalhar essa montanha na perspectiva. Agora a gente vai dar uma corzinha nela. Aí você pega aqui, ó, o mesmo azul com branco, né? Aquele cor que você fez o céu. Você pode acrescentar nela amarelo no azul. Um pouquinho de verde e um pouquinho de vermelho. Verde, vermelho e amarelo, ou verde, azul e amarelo. Tá aqui um pouquinho de vermelho. E aí já pode. Tem que ser tudo a mesma cor, vindo da mesma mãe. É uma mãe só para todo mundo aqui, tá? Tem que ter tudo a mesma origem para poder dar uma harmonizada. Na verdade, não tem que ter, né? Mas isso garante aí uma harmoniazinha no teu quadro. Eu não sou muito a favor de você sempre seguir regras. Você, na verdade, tem que ser inteligente. Você tem que imaginar quando a regra pode ser quebrada. Quando é que vale a pena quebrar a regra, quando não vale. Agora a ideia é que você crie uma linha de raciocínio para as coisas, né? Para você não ficar meio perdido. Voltando para o azul, vermelho e verde,
Você pode fazer umas arvorezinhas lá em cima da montanha, lá na parte alta. Verde, vermelho e azul. Se você quiser fazer umas arvorezinhas lá no alto. Tire o excesso da tinta no pano. Agora, essa montanha aqui, você já vai fazer uma cor mais clara ainda. Vou pegar aqui, ó, mais amarelo, mais branco, pouquinho de verde, pouquinho de vermelho. Tem que ter vermelho em tudo, tá? Aqui um pouquinho mais de verde. O ideal aqui, eu acho que ainda é você esperar secar. Eu estou forçando aqui um pouquinho a barra, mas deixa eu forçar, tem nada não. Pelo menos eu vou aprendendo mais também junto com você. Deixa eu forçar para ver o que é que eu consigo fazer aqui. Aí eu coloquei um pouquinho de vermelho nessa parte embaixo, para ficar um pouquinho mais alaranjadinho. Aqui eu acrescentei um pouquinho mais de vermelho aqui na mistura, ó. Ficou um pouco mais, estão vendo aí? Um pouquinho marronzinho, para colocar aqui, ó, nessa parte aqui embaixo. Um pouco mais rosado, tá? Aqui eu não vou entrar muito porque aqui são árvores. Aqui embaixo são árvores, tá? Tudo muito esfumaçado, que é para poder dar sentido de distância, beleza? Aqui também vai ter umas arvorezinhas. Quando ele secar, você pode jogar um pouco mais de brilho aqui, tá? Agora vamos dar uma trabalhada no brilho aqui também, ó. Vou botar um pouco mais de amarelo, azul, verde e vermelho, que é a mesma cor. E vamos jogar um brilhozinho também aqui nessa mata. Puxando assim para baixo. Você já pode começar a definir essa parte aqui. Dá para você adiantar bastante aí. Não precisa ficar preocupado. O que não der para evoluir, você deixa para depois.
mas dá para você evoluir muito nesse quadro, mesmo ele ainda estando molhado. Não sei se existe amarelo da Acrilex, não sei. Nunca vi. Boa noite, Jack Visual. Boa noite. Tá fluindo, tem aula todo dia. Acabei de ligar. Ah, João Aparecido, né? Beleza. Agora eu vou trabalhar aqui, ó. Coloca assim e puxa, ó. Tá? Coloca e puxa. Teve live praticamente essa semana, a semana toda. E amanhã vai ter de novo, tá? Amanhã a gente vai tentar adiantar o cachorro. Só não vamos ter live no sábado. Mas se der vontade eu faço também. Só não vou prometer, tá certo? Mas se der vontade, eu faço no sábado também. Ó, coloque e puxa dando sentido de ser. Não precisa fazer folhinha nenhuma agora. Deixa para fazer folhinha depois. Vamos correr aí para o pessoal não entristecer, né? Não querer sair. A live tá boa. Tem uma quantidade muito legal aí de pessoas. Eu acho que dava para ter bem mais, né? Mas tá tranquilo, já foi mais do que foi ontem. Ontem a gente trabalhou o cavalo, o cachorro, e a gente ficou aí na média dos 20. Hoje subimos para 30, quase 40. Chegamos a quase 40 hoje, quase. Faltou pouco para bater 40 hoje. Será que amanhã a gente bate 40? Amanhã a gente vai trabalhar o cachorro, tá? Amanhã vamos trabalhar no cachorro para terminar. Não sei se vai dar para terminar porque eu sou muito detalhista. Mas eu vou tentar. Mas eu acho que não dá, não. Acho que precisa de mais duas lives para terminar. Porque não é tão simples, não. Tem agora a gente chegou na fase dos detalhes, né? Aí já complica um pouco. As primeiras fases são mais fáceis, são mais rápidas. A fase final é um pouco mais demorada. Pronto, aqui vai ter uma quantidade aí de árvores. Aqui é uma florestinha, né? Uma florestinha. Nessa florestinha a gente vai ter aí. Ó, vou fazer, ensinar você a fazer a cor dos galhos. Você pega assim, amarelo, vermelho e azul. Beleza? Com branco. Vermelho, azul, amarelo e branco. Primária, né? Com branco. Aí você vem aqui, ó. Vermelho, amarelo, azul e branco, tá? Deixa secar que a gente vai trabalhar um pouco mais de cor nesse quadro. Um pouco mais de luz. Agora vamos trabalhar as árvores daquela ponta ali. Eu estou tendo um pouquinho de dificuldade porque o meu indiano acabou. Um mediocre mesmo agora. Coloquei amarelo ocre mesmo. E aqui um pouquinho de vermelho. Amarelo, vermelho. Acabou assim, acabou aqui, mas eu tenho ali guardado. Só que eu tô com preguiça de ir lá buscar. Vou ter que abrir as caixas, olhar qual é o amarelo indiano. Eu não tô a fim de fazer isso agora, não.
Marcelo Cipriano, boa noite, Marcelo. Vermelho, amarelo e verde, tá? Para essa parte aqui das árvores. Vermelho, amarelo e verde. Não fica presa ao desenho, vai fora. Aumentar a quantidade de vermelho e de amarelo. Está sem energia elétrica. Como é que você tem internet sem energia elétrica? Que bom, né, que você tem, né? Geralmente quando falta energia, falta internet. Geralmente, né? Não sei. Aqui é assim, se faltar energia, a internet cai. Quando isso acontece, eu percebo o quanto a gente depende da tecnologia, né? O quanto somos dependentes da tecnologia. Da tecnologia, eu falo no sentido de globalização, né? Quer dizer que um problema com energia afetaria muito. Eu me lembro que teve um dia que passou algumas horas sem internet, sem WhatsApp, sem Facebook, sem. Foi um desespero, né? O pessoal parecia que. Dizem que o dono do Facebook teve um prejuízo de 8, foi 6 bilhões por causa de 6 horas, né, de queda. Então, assim, a gente fica pensando o quanto a sociedade hoje está dependente, né, da tecnologia. Nós, né, sociedade não, nós estamos hiper dependentes da tecnologia. Agora eu vou brincar um pouquinho com o amarelo transparente, tá? 110, olha ele aqui, 110, o meu tá bem velhinho, mas ainda dá para pulgar. Vou brincar um pouquinho com ele, jogando luz no quadro. Lembrando que vai ter umas árvores aí também. Eu confesso que eu tenho um pouco de medo dessa globalização, tá? Beleza. Olha só, o amarelo transparente com branco, ele dá uma luz muito bonita. Olha só. Eu vou pegar um pouquinho de verde e um pouquinho de francês. Não desse vermelho aí, de francês. Para poder começar a jogar um pouquinho de luz. Aqui, ó, francês. Pronto. E aí agora eu vou começar a trabalhar aí um pouco de luz, tá? Vou trabalhar a luz vindo de cá. A luz está vindo da esquerda para da direita para a esquerda. Esse é o amarelo transparente. Para quem não conhece, muito prazer, número 110, Cofix. Thank you.
Não tem, professor, essa conta é que eu acho comigo aqui. E eu tô aqui para quê? Para lhe ajudar, né? Qual é a minha função aqui se não for ajudar vocês? É o que eu mais tenho feito aqui, é ajudar vocês aí, orientando, ensinando, sem esconder nada, sem esconder cor, revelando tudo para vocês, né? Só eu mesmo, né? Para ensinar vocês aí, mostrar para vocês o caminho. É, eu tô aqui para isso. Vou jogar luz no caminho também. Já jogar luz, jogar sombra, jogar tudo aí. Vamos trabalhar agora a parte das árvores. Deixa eu jogar um pouquinho de vermelho lá naquele fundinho. Vai dar uma harmoniazinha. E vamos jogar um pouco de verde com vermelho. Por aqui, ó. Vai dar uns marrons. Vamos trabalhar um pouco mais de brilho. Vamos jogar brilho no caminho também, tá? Tem que ter calma, tem que ter paciência. Pode esperar secar se quiser, pode fazer agora. Deixa eu trabalhar agora um pouquinho dessa matinha aqui, usando o azul cobalto, verde e vermelho, e um pouquinho de amarelo, para trabalhar aqui, ó. Agora eu boto um pouco mais de amarelo com branco.
Vamos aí para quase 2 horas de live, é muito tempo, né? Não sei como vocês aguentam, eu já tinha corrido há muito tempo. Vou trabalhar aqui um pouco de azul na mata. Deixa eu tirar ali, ficou errado. Agora o principal, que agora vai subir as árvores aí, tá? Como é uma releitura, o ideal é que eu faça árvores um pouco diferente do original. Vamos logo dar uma trabalhada aí no caminho. Verde com vermelho, vocês têm que usar muito essa cor, tá? Abusem do verde com vermelho. Usem e abusem do verde com vermelho. Eles são muito importantes aí para dar harmonia. Ó, verde com vermelho para dar uma escurecida. Usem e abusem do verde com vermelho. Esqueçam, lembrem dessas palavras que eu estou dizendo. O professor disse que é para a gente usar e abusar do verde com vermelho. Pois é. Se liga nas dicas para você evoluir, senão você para no tempo. Eu estou evoluindo a cada quadro, você também tem que evoluir. A gente tem que estar sempre em evolução, tá? Não paralisa. Se liga nas dicas. A live aqui é uma live cheia de dicas. Então não perde as dicas, né? Então se liga, abusa do verde com vermelho. Bom, agora eu vou começar a subir árvores aí. Professor, e essas árvores aí, como é que a gente faz? Verde com vermelho. Acabei de dizer a você agora, verde com vermelho, verde com vermelho, verde com vermelho. E você não se liga nisso. Meu Deus, preste atenção. Ok, meu amigo Dione, minha amiga, né? Pessoal, o curso tá aí, tá? Agora eu vou subir árvores, presta atenção, número 6, pincel, ó. Cerda longa, presta atenção, não é cerda curta. Pincel molinho. Pega aí o verde, olha aqui o verde, ou o vermelho, e bota o que no vermelho? Digam aí, por favor. Vermelho com o quê? Digam aí, por favor, para ver se vocês estão aprendendo mesmo. Verde com ou vermelho com? Vermelho com verde, galera. É isso aí mesmo. Ó, vou colocar aqui até um pouquinho de francês aqui, ó, com verde esmeralda. Olha aí que coisa linda. Essa cor é mesmo. Molha. Molha. Olha só. Agora vão subir árvores. Tá? É isso aí. Agora que o quadro vai começar a ficar bonito, já pensou? Agora que o bicho vai pegar. Bem suave, que é a questão da perspectiva, né? Suave, tá? Faz muito escuro não. Deixa para fazer escuro quando tiver mais aqui perto. Engrossa cada vez mais e escurece, que é para dar perspectiva linear. Quando é que escurece, professor? Bota um pouquinho mais de verde, que a cor já começa a escurecer automaticamente.
Pessoal, posso garantir para vocês que isso aqui não é tão difícil de aprender, tá? Requer um pouquinho de prática, mas nada que você não consiga fazer. Eu já falei até os preços aí dessas telas para quem quiser me ajudar. Ah, eu já tenho, já pinto e tal. Mas aí você ajuda o professor em que sentido? A gente tem muitos custos aqui para manter essas lives acontecendo. Quais são os custos? Internet, energia, tempo, né? Então, quando você adquire o quadro, além de você ter um quadro, você vai estar contribuindo para que o trabalho ele continue acontecendo. Se você está gostando, está achando bom, né? E você tem condições de adquirir um trabalho, você vai estar ajudando para que o trabalho continue. Vocês veem aí que eu não cobro nada de... Eu ensino mesmo. Então, se você pode adquirir um curso ou qualquer coisa desse tipo, você já tá contribuindo, né? Já está contribuindo. Então, é um jeito aí de vocês, para que eu também não fique, né, escondendo o jogo, né? Mafiar. A gente chamava lá no curso de mafiar, quando o professor ele não passava o conteúdo para o aluno. Ele dizia, esse professor é mafioso. A gente dizia, o professor está mafiando. Ele esconde, ele não ensina. Então, tem professor que esconde, né? Não é o meu caso, tá? Não é o meu caso. Eu mostro, eu explico, eu mostro as cores, eu mostro tudo, passo tudo, sem medo de ser feliz. Não tenho medo de aluno, pelo contrário, torço demais pelos alunos para que eles desenvolvam, né? Para que eles me digam, ó, professor, eu aprendi, né? Conforme você me ajudou e tal, entendeu? Então é isso, eu não exploro, né, assim, botar curso caro, quadro caro, não. Eu não faço parte, fazer parte de nenhum grupo, de conversar com as pessoas, de receber as pessoas. Eu não tenho esses problemas de querer, né, ser mais ou ser menos. Para mim, todo mundo tá no mesmo, tá todo mundo no mesmo barco. Eu não vou colocar uma árvore grande aqui como tem na referência original. Eu vou trabalhar só com as pequenininhas lá no fundo mesmo. E vou trabalhar com umas aqui embaixo, vou trabalhar com outra aqui. Vou trabalhar com uma também saindo de cá. Só que essa daqui é um pouquinho maior. Eu vou trabalhar também com uma pequena aqui, ó. E vou trabalhar com outras aqui. Pô, não vou fazer as árvores por questão de hora, tá? Já faz muito tempo que a live está acontecendo e por esse motivo dá para fazer? Dá. Mas eu vou deixar para amanhã também, porque por questão de hora mesmo, porque já está um pouco tarde, a live já está muito longa. Beleza? Então vou parar aqui, mas eu vou agradecer aí a vocês. Vou pedir desculpa por se eu tiver cometido algum erro aí, alguma coisa, beleza? Então quem quiser adquirir algum dos nossos cursos, paisagem, flores, desenho. Bom, aqui nessa parte da árvore, a gente vai trabalhar aí uns IPs, tá? Uns IPs aqui, ó. Aqui vai rolar uns IPs. Mas hoje não, tá? Hoje não, por causa da hora. Já tá aí com 2 horas em ponto de live. Beleza, galera? Então vou parando por aqui. Agradecendo a todos, temos ainda 30 pessoas
Se caso alguém não tiver inscrito, inscreva-se, tá? A gente ainda vai ajeitar muita coisa aí nessa paisagem, vai ficar uma paisagem muito bonita. Tem essa daqui também, que eu ainda estou pensando em colocar uma árvore. Está disponível para venda, também estou pensando em colocar alguém aí no caminho. E tem essa outra aqui embaixo, que é essa casinha aí bem discreta. Tem uma roupinha ali estendida, o reflexo da roupa dentro d'água. Uma cerquinha lá no fundo. Essa daqui ainda estou vendo o que é que eu vou fazer. E essa última aí, que dá para terminar, mas vou deixar para terminar na próxima aula, tá? Bom, galera, então é isso. Desejo que vocês tenham gostado. Muito obrigado por tudo. Obrigado pela atenção. Amanhã tem mais, tá? Amanhã tem a conclusão do cachorro. Aqui tá faltando uma tela aqui que eu arranquei, foi o do casal. Deixa eu mostrar para vocês como ficou na moldura. A moldura, a tela ainda tá aqui. Olha aí como ficou. Vamos acertar para fazer a entrega. Então é isso, galera. Fiquem com Deus. Deixa eu mostrar para vocês aqui a tela do Beija-Flor. Olha só. Essa tela eu concluí há pouco tempo. Olha o tronco. Olha o tronco todo espatulado. Dando a sensação de ser um tronco com espato que ele pretende mexer. Aí tá os beija-flores. Beleza? Essa a gente começou ao vivo, mas não terminou ao vivo, tá? Olha aí o detalhe. O olho. Olha isso aqui. E o tronco, né? Todo na espátula. E aí é uma técnica mista. Tela disponível para venda também. A gente pode negociar preço. Lá no fundo, né? A floresta. Beleza, galera? Então, fiquem todos com Deus e até amanhã. Tchau para vocês, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau.